Fala aí, rapaziada, aqui é o Ryan Santos, aqui direto de Moscou. Roda aí, editor, roda a vinheta aí, logo. Bom, eu tô aqui do lado do Rio Moscou, aqui perto de Moscow City. Meu prédio é ali exatamente atrás da câmera, pra falar sobre esse feito de ler 100 livros durante a quarentena. Primeiro de tudo, eu vim para Moscou para fazer reuniões, só que deu ruim, o coronavírus bateu, as fronteiras ficaram fechadas e eu tô aqui já há 3, 4 meses. E aí uma coisa que eu voltei a fazer, eu tinha esse hábito quando eu tinha, mano, dos 20 aos 25 anos, 26 anos, eu tinha o hábito de escutar muito audiolivro. E aí eu reativei esse hábito, porque tava frio, inverno russo. Cara, eu tava meio mal assim. Eu falei, cara, eu vou voltar a fazer o que me deixava feliz antigamente, que era jogar FIFA e escutar audiolivro. E desde o dia 8 de março, quando eu pisei na Rússia, tá? Hoje é dia o quê? Hoje é dia 25 de junho. Eu já li 100 livros. Eu vou deixar a lista aqui na descrição de todos os livros que eu li. Mas, na verdade, o pessoal fala assim: ah, Ryan, você não leu, você escutou. O livro é o mesmo? Quer dizer que cego não lê livro, tá ligado? Tipo, cego vai ficar fadado à burrice pra sempre só porque ele não tem a visão? Não. Tem pessoas que têm a memória mais auditiva, tem a pessoa que tem a memória mais visual. A minha memória é mais auditiva. Por quê? Porque eu cresci escutando rádio AM dentro de casa, entendeu? Então, Ryan, você não conta como livro. Cara, 100% das pessoas que pegam no meu pé dizendo que audiolivro não é livro e que não conta, tá? São pessoas com menos conhecimento e com menos dinheiro que eu. Então, eu não ligo pra essas pessoas, tá? Tá ligado? Ah, e outra coisa, eu escuto sim com 3x de velocidade. Ah, Ryan, mas você não consegue a entender nada com 3x, é muito rápido. Eu tenho 10 anos disso aí. São milhares e milhares de horas fazendo isso. Meus ouvidos estão acostumados, sim. E hoje eu tô quase em 3.5x de velocidade. Eu cheguei a um ponto que, se eu escutar 1x, eu durmo. E eu não presto atenção no texto, tá? Que tá sendo narrado no meu ouvido, tá? E é aquela coisa que você tá ali dirigindo um carro a 20 km por hora, você consegue se distrair com um telefone. A sua namorada pode te dá um babão e você tá dirigindo ainda, tá tranquilo. Você consegue trocar de música. Então você não tá ali focado na estrada, tá? Se você tá dirigindo a 200 km por hora, com certeza você tá assim, ó. Focado nos mínimos detalhes. E é exatamente assim que funciona o audiolivro a 3x pra mim, tá? Mas de tudo, por que que eu li tanto livro? Porque esses últimos 4 meses de quarentena em Moscou foi o tempo que eu soltei mais conteúdo na minha vida, que eu produzi mais conteúdo na minha vida. Você pega esse canal antes do dia 8 de março e vê quantos vídeos tinha naquela época e quantos tem agora, tá? 4 meses soltando 2 vídeos por dia. Eu devia ter uns 100 vídeos no máximo no meu canal naquela época, tá ligado? Curso online, já criei outros vários, entendeu? E aí, mano, é aquela coisa. Quem produz conteúdo precisa consumir conteúdo. Não tem outra. É uma matemática muito simples. Se você produz conteúdo, você tem que comer conteúdo. É o seu alimento, tá? Pra deixar o teu músculo. Você vai malhar? Vai, mas você tem que se alimentar bem pro músculo crescer, tá ligado? E é exatamente por isso que eu escuto livro pra caralho, tá? E é um livro por dia, tá? Um livro por dia. Quando eu chego de noite, eu não tô longe de completar um livro por dia, o que eu faço? Eu pego a minha biblioteca no Audible, tá? Que eu tenho mais de 600 livros lá. Eu pego os livros mais curtinhos, assim, tem livro de 1 hora, livro de 2 horas, e eu já termino eles ali em 20, 30 minutos, velocidade rápida, só pra cumprir a minha tabela, a minha rotina de execução de um livro por dia. Então, o papo é esse. Quem consome, quem produz conteúdo, precisa consumir muito conteúdo. Que tipo de conteúdo? Conteúdo que foi minuciosamente produzido e estudado. Não é notícia, não é stories, porque a pessoa
passa 20 minutos ali sentado e solta uma notícia. O story, ela aperta o botão por 15 minutos e solta o story. Ela não pensa muito aquilo, ela não digere muito aquilo. Então, quanto mais tempo uma pessoa demora a criar aquela arte, aquele conteúdo, mais valioso aquilo é, tá? E é exatamente por isso que eu não vejo notícia. Eu não assisto stories de ninguém. Acabei de dar um segredo. Eu sigo uma galera lá, mais de 1000 pessoas. Bota aí a foto do meu Instagram aí, ô editor. Tá vendo esse numerozinho aqui? Eu não vejo stories de nenhum deles. Por quê? Eu coloco todo mundo no mudo. É. Então não aparece pra mim. Tá? Todo mundo que eu sigo porque é meu cliente, porque eu... Bom, amigo e tal. Sim, é. Só que eu não estou olhando para a grama deles. Eu estou tanto focado em mim, eu tenho tanta coisa para me preocupar que eu não me preocupo com eles. Eu botei todo mundo no mudo, tá? Porque eu não consumo stories, não consumo notícia, tá? Quem vive de conteúdo, quem vende conhecimento, quem monetiza a sabedoria, essa pessoa precisa consumir algum conteúdo que tenha a ver com o trabalho dela. Por exemplo, eu estou lendo muito sobre geopolítica. Você vê esse passado aí do blog, eu tô falando muito sobre países, porque eu gosto, tá? E é isso que eu tô lendo. Antes, eu tava lendo muito sobre influência, copywriting, marketing digital e venda, porque é o meu trabalho, tá? Então eu peguei os livros em inglês, isso, pronto. E aí você vai abrir a descrição e vai ver os livros que eu li durante esse tempo. Tem, sei lá, meia dúzia, no máximo 10 livros que são muito conhecidos. Sonho Grande, Segredos da Mente Milionária. O que mais eu li aí de livro conhecido? Mais Esperto que o Diabo, Pense em Riqueza, tá? Só que tem o seguinte, o seu arrombado. Esses livros aí que Primo Rico, que essa galera de YouTube fica recomendando, tá? São livros que todo mundo já leu, tá ligado? Então, se você ler os livros que todo mundo já leu, você vai ser igual a todo mundo. E é por isso que eu tenho uma parte minuciosa de pesquisa, de ver, pô, eu acho que esse livro eu vou gostar. E aí, essa é a vantagem de consumir tanto conteúdo em inglês. Porque não tem livro em português, nem audiolivro, tá? Os livros, assim... Cara, sei lá, 1% dos livros do mundo foram traduzidos do inglês para português, tá? E os outros 99% que não foram traduzidos? E é por isso que você tem que aprender inglês, porque primeiro a coisa sai em inglês, depois é traduzida para outros países. Demora um tempo. E aí, cara, eu aprendi sobre uma técnica de funil em inglês 2 anos atrás, que só tá chegando no Brasil agora porque demorou a traduzir e a publicar. Entendeu? É parte do meu trabalho. Você pensa assim, Ryan, quais são os seus gastos? Eu gasto uns 30 mil reais para morar nesse prédio aí, tá? 25 agora. 25, 30, depende do dólar, né? E eu troquei de apartamento, você viu que meu apartamento agora é melhor e maior. É, mas eu gasto pelo menos R$1.000, R$1.500 só em livro todo mês. Por quê? Porque eu vivo de conhecimento. É aquela parada de você ter que investir em você mesmo. Você investe em conhecimento, em network, experiência de vida. Morar no prédio mais caro da Rússia é experiência de vida. Porque eu sempre sonhei em morar naquele prédio. E network também, porque as pessoas mais tops do país moram ali. Investir em conhecimento é... comprar 25, 30 audiolivros de $30, $20 no Audible, todo mês, porque é parte do meu trabalho, tá? E se eu não trabalhasse com isso, eu ainda assim leria, escutaria tanto livro quanto eu escuto. Por quê? Porque eu gosto. E é por isso que eu sou bem sucedido. Por quê? Eu faço uma coisa e eu ganho dinheiro em cima de uma coisa que eu faria de graça. Para pensar, as pessoas bem sucedidas do mundo, Neymar jogaria, cara, de graça. Por quê? Porque é a paixão dele jogar bola. Pelo menos já no início era, tá? Cara, minha paixão é compartilhar conteúdo, produzir conteúdo, seja em livro, seja em YouTube, seja em stories, seja em podcast, mas é minha paixão. Como é que eu boto essa paixão pra jogo? Porra, pra eu compartilhar conteúdo, primeiro eu tenho que engolir conteúdo. Mas assim, dito isso, eu falei tanta coisa sobre ler livros pra caralho, ler livros que ninguém lê, tá? Em audiolivro, cara, seja caminhando. Eu tava caminhando aqui, escutando um livro aqui agora que era sobre a Rússia do 1948. John Steinbeck, um americano, veio pra Rússia e teve algumas das conclusões que eu tive 70 anos depois, tá? Mas é interessante. Bom, se quiser lá, lê lá esse livro aí, tá? The Russian Journal. Tava aqui escutando e quando eu tô em casa,
Ah, quero jogar um videogame, jogo um outro livro. Mas assim, uma armadilha que eu caí, tá? É, em 2015, se eu não me engano, eu li 256 livros. 256 livros. Só que eu não tinha grana. Porque eu só consumia conteúdo. Eu só lia. Então aquilo virou uma punheta mental, tá? Não recomendo isso, pra você engolir, engolir, engolir. Quer dizer, recomendo porque conhecimento nunca é demais, tá ligado? Só que o seu conhecimento tem que ter uma execução por trás. E aí você executa como? Você aplicando as coisas que você aprendeu aqui naquele livro ou você passando aquele conhecimento pra frente. E eu ganho dos dois lados. Eu aplico o que eu aprendo nos livros, nas minhas empresas, nas minhas operações, sim. E é por isso que eu tenho grana. E eu passo o conhecimento pra frente. E é por isso que eu tenho grana, porque eu vendo conhecimento, meu canal do YouTube só cresce, por quê? Eu leio muitos livros e passo conhecimento para frente. Então, o papo foi esse. Conclusão, não leia os livros que todo mundo está lendo. Eu prefiro só não ficção, porque eu me engrandeço com não ficção. Não gosto de ficção, cada um tem a sua. Mas as pessoas grandes do mundo, grandes empresários que chegaram onde eu quero chegar, elas leem mais não ficção do que ficção, porque é mais aplicável, tá ligado? Para mim, ficção é coisa de menina com o coração partido ou coisa de esquerdista. Eu não sou menino de coração partido e eu também não sou esquerdista, tá? Então, é ler muito, ler e executar, ler e compartilhar, ler coisas que outras pessoas não estão lendo, ler em inglês, tá? Conjugar a sua leitura com alguma outra atividade, tipo, eu caminhei aqui, vou caminhar ainda mais, mas quando eu acabar esse vídeo, eu vou pular uma cordinha aqui, tá ligado? Com o audiolivro no meu ouvido. Ah, mas você não vai reter nada? Eu retenho sim. Se eu não retivesse, é o verbo? Retivesse, tá? Eu não teria o resultado que eu tenho hoje. Eu não ganharia dinheiro compartilhando conhecimento. Rayan, você leu 1.000 livros, 1.100 livros. Você lembra de tudo? Não, mas o que eu lembro, eu faço chover com aquele conteúdo que eu lembro. E é por isso que você tá me assistindo aqui, beleza? Bom, editor, a partir de agora você vai colocar o título dos 100 livros que eu li esse ano, tá? Aqui na tela. Tamo junto, é só o começo. Se inscreve aqui no canal. Coloque suas perguntas aí pra mim nos comentários, porque eu leio todo mundo e respondo a maioria, tá? Pergunta repetida, não respondo não, porque eu acabei criando um quadro só pra isso. Pergunte ao Negão é um quadro de perguntas repetidas, tá? Tamo junto, é só o começo aqui direto da capital soviética. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Moscou. Valeu, rapaziada. Tamo junto.